Você quer saber como é que eu limpo a minha lente? Eu faço o seguinte, isso daqui é um lens pen. Lens pen é um acessório muito versátil e é baratíssimo. Você consegue comprar aí no Mercado Livre. Tem várias marcas, tem uma mais cara, outras mais baratas. E essa aqui é a mais barata de todas. Lens pen, ela tem duas pontas. Essa ponta aqui, ela é um pincelzinho. Começa a limpeza da sua lente com esse pincelzinho. Você passa na sua lente toda. O objetivo é tirar qualquer tipo de pó, areia, poeira, tudo, tudinho que tiver pó, areia, poeira da sua lente, você precisa tirar, beleza? Porque quando você for para o segundo passo, não pode ter nenhum grãozinho de sujeira, porque se tiver um grãozinho de sujeira, pode ser que ao próximo passo arranhe a sua lente, beleza? Recolhe isso aqui, e o segundo passo é com essa parte aqui, do lens pen, que é como se fosse uma borrachinha, que você passa na lente, de preferência fazendo movimentos circulares, assim, na lente toda. E isso vai tirar qualquer tipo de mancha, se tiver uma mancha de água, de saliva, uma mancha de dedo que você tenha encostado, que alguém tenha encostado na sua lente. Principalmente em festa de criança, a criança adora meter dedo nas nossas lentes. Mas às vezes a gente encosta sem querer também. Por isso que precisa estar sem um grão, porque a gente está passando essa borrachinha aqui na lente. Beleza? Depois que estiver bem limpo, você dá uma olhadinha assim, contra a luz, para saber se tem alguma marquinha ainda. Se estiver bem limpinho, então pode começar o trabalho. Bate o dedo aí no like, que vai me ajudar bastante a distribuir esse vídeo para mais pessoas. Se você não for inscrito ainda, se inscreve no canal. E muito obrigado por ter assistido até o final. Até mais!